Uma mulher me abordou do nada. Ela quer que eu encontre um passageiro carregando um tipo de bagagem. Um dia comum de trabalho vai virar um verdadeiro caos. Encontrando a pessoa e a bagagem, sua família vive. Agora, Liam Neeson vai fazer de tudo para salvar a esposa e o filho. Deve achar que é algum tipo de herói. Eu não vou fazer isso. O passageiro. Isso ainda não terminou. Daqui a pouco, depois do BBB. Em Tela Quente.